Aliados do Deluquina! Errou! My favorite flavor is cherry.
10 minutos de ritmo. Tentando virar, não vai terminar. Deixa eu até aproveitar que tá todo mundo aí, mano. Aproveitar que tá todo mundo. Passear. Com instrumento, com a guitarra. Já foi? Já vou fazer a boa? Eu tô aí com a guitarra, tá ligado? Se eu tiver agora pra gente fazer um projetinho, os cores vai Santos.